A Brinquedos Laura importou uma coelhada pra deixar sua Páscoa muito mais alegre. Esse casal de coelhos está lindo. Maravilhoso. Olha a roupinha da coelha, orelhinha caída. Perfeito. É importado isso aqui, vocês importaram com exclusividade, né? Com exclusividade pra você. É uma pelúcia que fez extremo sucesso no passado, a um preço campeão, Débora. Ui, tá saindo por conta. É o casal, O casal. R$35. Não acredito, R$35 esse casal. Bom, é pra levar mesmo, viu? Olha a coelhada que você tem aqui. Vamos fazer a sua Páscoa mais feliz, hein? Esses menorzinhos estão lindos, olha, tem vários modelinhos de coelho com a orelha em pé, com a orelha caída, com o pezinho e a cenourinha. Vai sair por quanto esses menorzinhos? R$12. Eles estão saindo por R$12, tá? Aqui, esse saindo por R$15 com a cenourinha, a orelha caída, R$15. Agora os de trás, todos. Vai dar uma olhada nos modelos, tem até com filhotinho. R$25, todos esses modelos de trás aí, com orelha caída, com orelha em pé, tem várias cores diferentes. Eu sei que foi uma pelúcia de extremo sucesso no passado e agora é de volta, tá? Você que no ano passado chegou, acabou, olha, aqui já temos, vale a pena você antecipar, a Páscoa, isso? Com certeza vai acabar rapidinho, pessoal. O ovo acaba, né? Você vai dar o ovo, mas o coelho fica. Perfeito. E aqui, essa coelha com o filhotinho, tá muito linda, olha só quanto tá saindo esse aqui. R$69, pessoal. R$69, tem a rosa e a branca. Acima de 20 já dá pra dividir em 3, não é isso? Acima de 20 em 2, acima de 30 em 3, aceitamos qualquer cartão. Tá certo. Tá, nada como entender de tudo. E a minha coelha, cadê? Cadê a coelha? Eu pego outro, não tem problema. Bom. Promoção aqui na Brinquedos Laura, até sábado, de segunda a sábado, das 10 às 22, no Shopping Paulista, Piso Maestro Cardim, no Morumbi Shopping, 3 lojas e também no Shopping Center Norte. Perfeito, o telefone é 289-1058. E a coelhada tá te esperando. Brinquedos Laura, pessoal. Venha.